isso? Você tá fazendo a mesma coisa de quando me deixou pra se casar com o Marcelo. Cala a boca, cala a boca, cala a boca. Não, Ana Letícia. Depois que eu ajudei você a conseguir sua liberdade, eu não mereço que me troque por um estúpido. Aquele imbecil foi amante dela. Eu tenho certeza. Se puede, se puede.